tema. Portanto, hoje estou a sentir pressionada uma feminista de esquerda. Eu queria pedir só à doutora, à embaixadora Francisca Vargas, se tem dificuldades na diplomacia. A ministra Suzy foi assim, numa água, ir e vir. Eu preciso saber se também há aí bloqueios para mulheres. Por favor, não falou nisso. E a deputada Orlando, eu queria perguntar, pareceu-me que não passou assim na lei da paridade e não tocou muito. Isso existe em Cabo Verde? Acha que um reforço da participação das mulheres na política deve começar pelo reforço na lei, pelo criar a lei, pela fazer força a partir da legalidade? Eu vou com carga, acabou na telefone. A primeira pergunta é dirigida à embaixadora Francisca Vargas. Tem a palavra. Senhora embaixadora. A pergunta. Ela fez uma pergunta. Senhora embaixadora. Sim. Bom, eu primeiro começo a agradecer a todas e houve duas intervenções em que eu não podia explicar. Há coisas que me esqueci. Por acaso, a senhora engenheira da Anitta me perguntou, essa foi a segunda prisão. A primeira prisão foi antes do golpe. A segunda prisão foi precisamente depois de eu deixar de ser pedir admissão como ministra conselheira, porque não concordava com o Instituto de Providência Social. Pedi admissão. Então, deu uma conferência de imprensa e aí eu fui presa. E aí é que eu digo para responder à Dara. É incrível a unidade das mulheres, a união das mulheres, a gritarem fora das segundas quadras, lá que é a nossa mãe, lá que é a nossa mãe. Eu chorei dentro. Fiquei 3 dias presa, a dormir no chão, mas no terceiro dia fui. Isso teve uma grande força ao indivíduo da sociedade que disse que firmou essa marca que vai oferecer. A Anitta, uma negra, a barista Francisca Pereira. Quer dizer, eu estou chamando os nomes a ver que não são. A Anitta também estava muito boa, todos de frente, no quadrante de frente da sociedade civil, mobilizaram-se voluntariamente. É possível. Outro exemplo que eu vos queria dar aqui do União foi quando nós fundamos o Conselho Nacional das Mulheres. Éramos mulheres de partidos diferentes, mas juntamos para ir falar com os altos dirigentes. Isso foi um grande exemplo, que é possível quando a gente quer. Sobre a diplomacia, eu não quis, porque aí, mas como a ministra prometeu que nós responsabilizássemos os Estados, eu vou vos dizer, a ministra tem lutado muito. Se notarem nós, quantas embaixadoras temos hoje? Muito poucas. Caiu muito o nosso nível, mas a todos os níveis, não é só a nível da embaixada. Quantas governadoras da região temos? Acho que só temos uma. Temos uma administradora de combate. Veja bem, e eu quando a nível do governo já nem falo, né? Porque há pastas no governo. Os homens pensam que as mulheres não são capazes. Eu já fiz exercício de formar um governo só de mulheres e não oferecer para ver se dá a mulheres com capacidade. Há mulheres que não são. Aliás, vocês hoje vão quando saem nas faculdades para ser madrinhas miúdas, eu fico espantada. Com a classe das raparigas que nunca saíram da Guiné e que falam corretamente o português, que fazem perguntas. Temos muita gente capaz. Houve uma grande mulher que eu admiro ao fundo que é 15 quilômetros, que não tinha mistura. É uma opção. É, eu sinto que nós também admiramos. E por isso eu penso que só com a união, mas é só. Sou capaz de fazer política, sou capaz de dirigir uma empresa, sou capaz de dirigir uma ONG e fiz tudo isso. Fiz política, praticamente 4 mandatos como deputada, foi deputada do Parlamento Africano, foi deputada do CDAO, dirigi a maior instituição do país, que é Cabo Verde, que é o Instituto de Providência Social, a maior instituição, porque eu sinto a vontade, mas sempre acreditando em mim, mas sempre também tendo a nossa família ao nosso lado. Isso é fundamental. E quando eu me refiro, temos que ter, trabalhar em equipe, trabalhar em grupo, porque dá muito mais esforço e acreditar em nós, porque de forma individual não é possível chegarmos no nosso tempo. Tem que ser um trabalho cooperativo, tem que ser um trabalho conjunto, mas com muita garra e com muita determinação que vamos conseguir. E temos que dizer sempre o que eu digo às minhas amigas. Eu levanto de manhã, vejo o espelho, eu digo que eu sou poderosa. Não, eu tenho que dizer, mesmo estando num momento menos bom, menos dizer, não, eu sou poderosa, eu posso fazer, eu posso chegar onde deve chegar. Para responder a questão que foi me colocada sobre a equidade, eu não entrei para a equidade porque eu sei que cá uma colega que vai falar sobre a lei de paridade. Não quis entrar por aí. Muito embora ter uma lei não é suficiente. Podemos legislar, podemos ter boas leis, mas essas leis, como eu disse na minha intervenção, aceleram o passo. Acelerou, com a implementação da lei de paridade, acelera. Mas não significa que vamos conseguir tudo, nós as mulheres, porque o nosso país tem uma lei de paridade. Não é por aí. Porque continuará sempre a existir aquela pressão na fase de preparação das listas. Eu estive envolvida sempre na preparação das listas em Cabo Verde, quer para as autárquicas, quer para as legislativas. Eu sei como é formado na lista. Podemos terminar a meia-noite, de madrugada, mas tens de ficar lá até de madrugada para acompanhar a formação das listas. Por chegar à meia-noite, sabem sempre os homens, tu tens de ir para casa. E aí, de manhã, a lista que aprovaste até meia-noite já não é aquela que nós queremos também. Aí temos de continuar ali à frente, com a nossa posição. Por isso, eu não vou querer entrar na leitoridade, eu sei que tudo aquilo que podíamos estar, todo o caminho foi desenvolvido com as mulheres em Cabo Verde, para ser implementada a lei da paridade, deixando espaço para a minha colega que vai falar sobre isso. Muito obrigada. Muito obrigada, deputada. Está na hora do almoço, eu queria realmente dar a oportunidade a mais pessoas para falarem, mas pediram para terminarmos então este nosso painel, tá bom? Peço imensa desculpa às pessoas que fizeram. Só para terminar, e para dizer às mulheres de que tudo que ouvimos aqui nos une, nos usa com a nossa palavra: união, união, união. Só assim conseguiremos juntos caminhar para uma linha melhor e para um mundo melhor. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada a todos aqui presentes. E vamos então almoçar e seguir vamos continuar com outros painels. Muito obrigada. Muito obrigada, Cabo. Obrigada às vereadoras por esta oportunidade. Minhas senhoras e meus senhores, é com satisfação dobrada que anuncio o momento de pausa de 1 hora para o almoço. Desejo a todos um bom almoço. Parabéns. Oradora e oradora. Parabéns. Isso ainda introduzir o agente privado, depois para mim entrar para outro painel. Muito obrigado. Obrigado mesmo.